de onde está vindo esse toque? Uau! Um celular gigante! Ué, precisa de senha? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4. Ai, não. Essa não. Senha incorreta. E agora? Como eu faço para encontrar os números que preciso? Já sei! Vou pedir ajuda para Gi. Gi! Gi! Acorda, Gi! Ai, o que que foi? Eu preciso descobrir a senha de um telefone gigante! Você consegue me ajudar nisso? O que que a gente pode fazer pra encontrar isso, hein? Ah, já sei! Bora procurar pela casa. Pode ser que a gente encontre esses números. Boa ideia, Gi! Vamos nessa! Caixinhas de presentes! O que que será que deve ter nelas? Nós precisamos abrir para descobrir, não é, Gi? Uau, nossa! Que legal! Fantoches! Ah, esse aqui é muito maneiro, não é, Gi? Vamos ver o que que tem nesse, irmão! Ai, eu tô muito curiosa! Eu amei! Que maneiro, Gi! Agora é minha vez. Vou abrir esse daqui. O que que tem dentro? Deixa eu ver. Uau! É uma Beyblade! Que legal! A gente vai brincar muito, irmã! Temos uma pazinha! Ah, pazinha, pazinha, pazinha! Legal! Minha vez, irmão! vamos ver... Eu não acredito! É um boneco do Super Foca! Agora é minha vez, eu tô muito ansioso. O que será que tem dentro dessa caixa grandona? Deixa eu ver. Olha, gente! Vamos testar naquele celular. Vem, irmão, vem! Número 5. Olha, Gi! Parece que dessa vez a gente acertou, hein? Agora vamos continuar procurando. Bora! Vamos! Uau! Olha só, irmão! Uma piscina de bolinhas! Que legal! Eu adoro piscina de bolinhas! Será que a gente pode encontrar algum número aí dentro? Vamos tentar! Deixa eu ver! Vamos ver, irmão! Me ajuda! Vai, Gi, rápido! Ai, tá difícil! Ai, procura, Giovana! Ai, irmão, você é muito ruim nesse jogo! Logo, procura aqui! Nossa, anda, eu sou muito boa! Já, já vou encontrar, olha só! Vamos, Gi, anda logo! 1, 2, 3! Ai, não achei nada ainda, que difícil! Achei, eu achei! Achei o número 8! Eba! Vamos testar no telefone, Gi? Vamos! Bora! Ai, ai, me ajuda aqui, Gi! Bora, irmão, me ajuda mais rápido! Aqui. Hum,
número 8. Olha isso, Gi! Parece que tá dando certo! Legal! Bora buscar mais números! Eu tô curiosa pra saber qual é o próximo desafio! Vamos! Olha só! Parece que a gente tem mais um desafio! E eu não tenho medo de desafios, Gi! Vamos lá! Deixa eu ver... O que será que é isso aqui? O que será que é isso aqui? Deixa eu ver. O que é isso aqui? Minhoca! É um doce, irmão! Doce, Gi? Eu quero! Agora é a minha vez de descobrir o que tem na caixinha. Vamos ver se eu vou acertar, irmão. Deixa eu ver... É meio gosmento. Uau, dá pra se divertir muito. O que será que é, Gi? Irmão, eu tenho certeza que é uma slime! Slime, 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 slime! Ai, eu amo slime! Ah, eu também, Gi! Agora eu vou tentar mais uma vez, irmã! Deixa eu ver... O que será que é isso? Ai, tá meio estranho... Isso parece... Deixa eu ver... Olha, irmã! É um número! O número 4! É isso mesmo! É o número 4! Vamos testar no telefone! Vamos! Número 4! Uau! Estamos quase conseguindo, Gi! Agora só falta um número! Vamos procurar esse número, irmã! Vamos! Bora! Eu acho que a gente vai ter que estourar esses balões aqui, irmão! Ah, Gi! Mas eu tenho medo do barulho! Então tampa os ouvidos, porque eu vou estourar! Ai! Dá licença, irmão! Uau! Peraí, Gi! Que houve? Eu quero tentar também! Então tá bom! Olha, Gi! Eba! Conseguimos! Aê! Vem, irmão! Vem! Vamos! Número 3! Uau! Aí, Gi! Desbloqueamos o celular! E agora? O que a gente faz? Ah, vamos nos divertir um pouquinho. Onde é que tá o meu celular? Eu não acho em lugar nenhum. Olha só! Vocês encontraram o meu celular! Peraí, como foi que vocês conseguiram usar? É que eu me esqueci a senha, sabe? Olha, Sapo Jorge, foram muitos desafios para conseguir desbloquear esse celular, viu? Ah, legal! Agora vamos brincar juntos? Claro! Vem com a gente, Sapo Jorge!